sendo às vezes tão grande esperança da família. Mas para a cabeça, quem sou eu? Aonde eu posso chegar? Vou buscar pessoas experientes que me ajudem. Se vai, cara, errar no outro mês. Vão errar, vão. Eu erro até hoje. Vocês, o sucesso é repetição. Quanto mais você repete, você vai entender. Gratidão. Espero ver vocês em breve. Na vida, em qualquer lugar, tá? Muito obrigado.